Jogos super baratos para PC você encontra na G2A com super desconto. Links na descrição. Fala aí, galera. Beleza? Sinks aqui novamente com vocês. E hoje, finalmente, toda a nossa espera acabou, galera. E finalmente vamos começar Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. A série tão aguardada aqui no canal. Por todo o ano de 2015, um dos comentários... Ai, pera que vai entrar a intro aí. Ó, intro. Que é muito boa, por sinal, já tem no canal, mas depois eu vou postar uma versão em HD 1080 mais bonitinha pra vocês. Mas galera, uma das perguntas que mais faziam no ano passado era se eu ia trazer série desse jogo. Bom, galera, uma pergunta até estranha, né? Porque eu já trouxe séries do Naruto Generation, Revolution e Naruto Ninja Storm 3. E é claro que eu ia trazer isso aqui porque eu virei muito fã da série Ninja Storm em si, né? E item de finalização, Boruto, a Sarada. Eita, caraca, velho. Ah, meu Deus. E, bom, eu sou muito fã dos jogos do Naruto. Não só por ter assistido Naruto todos esses anos, né? Desde a época dos RMVB do Naruto Project até hoje. E eu sou muito fã, realmente, de Naruto. E o jogo em si... é um caso à parte, que é um jogo de luta muito, mas muito bom, galera. Muito bom mesmo. Conheço várias pessoas que não assistem Naruto, mas gostam muito do jogo. Então eu recomendo demais, mesmo que você não conheça muito Naruto, eu recomendo demais o jogo, porque realmente é muito bom. Mas galera, nessa série aqui, temos um problema aqui, né? Deixa eu até... acho que vou baixar um pouquinho esse FX. Deixar o volume do vídeo bem alto. Baixar um pouquinho da música. Nessa série aqui, temos um problema, porque... aqui, ativar legendas, tá? Configuração de vozes. Nossa, inglês, você é louco! Temos japonês, português, brasileiro. Pela primeira vez, temos a dublagem brasileira no Naruto Ninja Storm. E uma coisa bem legal, que o Naruto Shippuden dublado... tá muito, mas muito longe dos episódios, das partes que vão acontecer aqui. Então tem muita dublagem que nem apareceu no anime, que vai aparecer aqui. Então o jogo está dublado e tem aquele negócio, muita gente perguntando se eu vou fazer dublado ou legendado. Então galera, a princípio eu vou fazer legendado, né? Porque eu assisto Naruto todos esses anos em japonês, né? Então é complicado você mudar assim. Eu prefiro o japonês, mas não quer dizer que a dublagem brasileira esteja ruim, muito pelo contrário. Muita gente tem reclamado da dublagem porque é estranha de início, né? Mas eu vou deixar assim. E eu queria saber de vocês se vocês realmente querem que eu faça a série também dublado, ou se só trazer o gameplay como eu trouxe ontem, ou quer dizer, algumas horas atrás, nem sei quando eu vou postar esse vídeo, que o Elton gravou pra mim, até queria mandar um abraço pro Elton Bônus, que gravou aqueles gameplays pra mim. Então lá, mostrar a dublagem, né? Bom, mas isso vamos discutir aqui durante alguns vídeos, beleza? Porque senão eu vou demorar muito pra começar, mas queria deixar algumas coisas aqui claras pra vocês. Eu tava conversando com o Heitor, ele já tá com o jogo também, aquele puto. E ele falou que isso aqui é um modo aventura que tem umas historinhas paralelas, tipo uns fillers assim, engraçadinhos. E isso aí a gente vai ver também depois então. Mas a princípio então, galera, vamos lá começar o modo história. Chega de enrolação, mas tô muito empolgado. E galera, então já deixa aquele like maroto aí pra dar aquela força pro canal, beleza? E dependendo assim, se tiver muito feedback fodelagicamente foda aqui, eu trago a série também dublada e não só vídeos extras, beleza? Então vamos lá que demorou, meu Deus! Opa, que tal explicando as coisas? Já achei que ia entrar no jogo, tá ligado? Ações interativas do... quê? Doravante referidas como... quê? Ações interativas, não entendi nada, mas tudo bem. Cara, os outros Narutos tinham problemas de legenda grave, mas aqui eu não sei se é eu que sou burro, mas tudo bem. São fases durante os filmes em que você aperta os botões. Em relação ao que acontece na tela, você terá que apertar vários botões diferentes, então manter... na... bom, é basicamente aqui os Quick Time Events que vimos na demo, né? Então vou pular aqui. Aí isso, se você fizer tudo certinho, ele libera uma ceninha lá que tem a ver no anime. Por exemplo, na batalha do Hashirama com... o Madara, mostra lá um pouquinho da história deles, né? É bem legal isso aí, mas já não é novidade no caso.
ここに名もなき巻物あり。うちに記すは未だ結びの見えぬ物語。その顛末に望む意志あらば、己が手を持って開封せよ。汝が意志見届けたりならば、伝え聞かせよ。これまで続く忍びの歴史を。終わりなき戦いの連鎖を。創世に始まり、大月を経てもなおやむなく続く連鎖がある。見た、畳みかける。忍びとなり、一族となり、里となった糸まですら、あまりなもは耐えることなく、なおも高ぶり、そして憎しみは広がる。行くぞ。無白で、かの二人をついに立ち、戦い続けた。当たらん。木刀ひびし、樹海に当たる。口寄せの術。Bom, começou então a batalha épica, mano do céu! Madara vs Hashirama. E tá, destrua Madara, requerimentos do bônus, ganhe com mais de 50%, executar uma ação de imagem consecutiva. Tá, temos algumas challenges aqui pra fazer. Caraca, velho, que foda, mano, o bagulho já começou cabuloso. Mas essa é a parte da demo, só que vimos algumas coisas a mais aqui, né, galera? Meu Deus, cara, meu Deus. Vamos lá. やはり貴様との戦いは。ちょっと baixar um pouquinho aqui。マダラ、お前はさ、もっと俺を楽しませろ。Caraca, mano, eu tô usando LT mais A pra dar o dash, mas isso é no Cavaleiro Zodíaco, tá ligado? O bagulho ficou na minha consciência ainda. Meu Deus, o Susanoo, não! Susanoo! Na dublagem é muito esquisito ele falando Susanoo, tá ligado? Mas beleza. Ah, safado! Mano, Madara é muito folgado, mas vamos acabar com ele aqui rapidinho pra gente avançar no modo história e ver as coisas novas, né, fora da demo. Minha nossa. Qual que defende mesmo? Ah, tá. Tá, vamos pegar as espadinhas ali, galera. Ih, caraca. Nossa! Que espanco! 25 de hit.
Caraca, velho. O jogo tá lindo demais, né, velho? Meu Deus. Holy! Nossa, velho, caraca. Dá até pra entender por que que não foi pra velha geração, galera. Porque tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, muita luz, muita partícula, coisa pra caramba. Mas acho que se tiver diminuído esse monte de efeito, acho que dava pra colocar lá, né? Não, mas deixa eu ficar quietinho aqui, senão eu vou atrapalhar a batalha épica. Olha que safado. Parece que não vai desistir tão fácil, né, galera? Não, madeira. Aí, quebramos a armadura dele. De novo, cara. Mano, você não deu like ainda, cara. Tá esperando o quê, velho? Que bagulho foda, mano. Você é louco. Mas levei um A, velho. Não melhorei. Nossa, tem tanta coisa, né? Fazer aqui, ó. Adquira a lâmina do Susano. Ative o fator secreto, espada de ninja de platina. Eu não sei ainda pra que vai servir essas coisas, mas destrua 9 casas se usando equipar. Tá. Agora é as batalhas dos Megazord, que vamos ver bastante aqui, diga-se de passagem. Essa gatalinga aqui é foda, hein? Get him!
くら強固なスサノオといえど無敵ではない。É, parece que tá resistindo mais que na beta, velho. Que bagulho estranho é esse? Vamos arregaçar ele aqui logo. Tá, eu tenho que derrotar ele com essa espada, né? Eu tenho que usar ela pra poder ganhar, liberar não sei o que lá. Aí, a Shuriken Platina. Kamehameha loucão, né, cara? Do dragão maluco de madeira. Agora, vamos partir pra cima da... Ah, ela tem que descer a porrada aqui. Nossa, Hajimeno Ippo, Dent Shiro. Eita, nossa. Mano, eu já vi isso umas 3 vezes, tá ligado? Mas, cara, não deixa de empolgar em todas as vezes. Naomo, Shinobi wa tadakai tsuzukeru. Onore no shinzuru, michi wo ayumu tame ni. Mano do céu, cara, e finalmente agora vamos poder continuar, porque só vimos um pouquinho na demo, né? E ficou aquele gostinho de putz, cara, quero jogar logo, mano, pelo amor de Deus. Acho que conseguimos aqui tudo que tinha conseguido nessa luta. Conseguimos, que bom. Tá, capítulos de episódios e capítulos de batalha. No painel da história, escolha um episódio e um capítulo que você deseja jogar. Existem capítulos de episódio que começam em cenas de evento e capítulos de batalha que iniciam com batalhas. Episódios são divididos em seus próprios capítulos e alguns possuem duas rotas que vocês precisam concluir para completar o capítulo. Você também pode jogar novamente. Os ícones que aparecem com eventos de batalha significam o seguinte: luta de chefe, luta livre, batalha de multidão, batalha dramática.
Batalha dramática é uma batalha especial que combina a batalha livre com ações interativas, né? No modo história, missões que você precisa completar para ganhar tesouros ninja. Se apertar Y ao selecionar um capítulo que tem uma batalha, você poderá verificar as condições bônus. No painel da história, você pode apertar nananã para conferir a lista de itens. Compare a recompensa, tá. Eita, tente conseguir a pontuação mais alta em todas. Com os resultados do painel da história, pontuação, nanã, fica registrada, tá. Tá bom. Novo episódio desbloqueado, agora você pode jogar prévia do próximo capítulo. Como assim? Só a prévia? Tempo estimado, 1 minuto. Ah, vamos botar aqui então pra ver, né? Tutorial. Deixa eu ver. História. Tá. Vamos lá, vamos ver. Se é 1 minuto mesmo, dá pra gente pôr nesse episódio ainda, né, galera?時は進み、されども戦いの連鎖は終わることなく、なおも熾烈極まる忍界で、二つの影が道を歩む。果たして彼らが目にするもの、そして導き出される新たな道とは。辞書、総結の章。 Que da hora, velho! Que muito louco, mano! Caraca, isso foi louco, velho! Na moral, isso foi muito legal, cara! Muito da hora! Aqui no episódio anterior, em Naruto Shippuden Ninja Storm 4, Madara luta contra Hashirama, seu eterno rival! Bom, novo capítulo desbloqueado, agora você pode jogar os dois, né? Tá. Caraca, velho, achei demais, mano. Novo episódio, né? Ah, mas isso de dividir ali, não, velho. Por quê, cara? Não. Queria que o jogo me levasse, tá ligado? Que nem nos anteriores. Vai, me leva pela história. Novo episódio desbloqueado agora, né? Taka voa novamente, what the fuck? Dois guerreiros inigualáveis, dois guerreiros... Que estranho, né? Ah, por isso que tá dividido. Tem o caminho Yang. Acho que a gente vai ter uma visão da batalha e o caminho Ying. Interessante. Vamos ver. Mostrar a recapitulação. Olha só que legal, mano. Deixa eu ver como que... No presente estão... Tá, legal. Pensei que ia ter uma ceninha, mas tudo bem. Louco, galera. Achei massa mesmo. Então esse é nosso primeiro episódio da nossa série de Naruto Ninja Storm 4. E galera, sério, deixa aquele like maroto, comentem muito o que vocês estão achando, que isso ajuda muito o canal e isso fortalece canais que trazem, né, variedade de jogos, não ficam presos só em um ou outro. Vocês têm que apoiar esse tipo de canal, galera, porque se um dia esses canais acabarem, vocês só vão ter GTA, Minecraft pra assistir, velho, pra eternidade. Então, sempre que você assistir um vídeo assim, por mais que você esqueça, cara, faça um esforcinho aí pra deixar aquele like maroto e comentar pra tá ajudando os canais que trazem coisas diferentes pra vocês, senão vocês vão ficar pra sempre aí só em dois jogos, mano. Vocês não querem isso, né? Vocês querem ver sériezinhas de Naruto, One Piece, Dragon Ball, essas paradas doidas aí, então apoiem o canal que vocês curtam, que trazem, né, coisas diferentes, beleza? Falou, galera, então, muito obrigado pela presença foda de vocês e...